Eu quero falar uma coisa sobre a arte feita com inteligência artificial, porque os artistas eles adoram dizer que a arte feita com inteligência artificial é uma arte feita por um robô, é uma arte sem criatividade, é uma arte automática, é uma imagem lá que ele joga de qualquer jeito, é uma imagem automática. Mas, na verdade, o que eu vejo é o contrário disso. Eu, eu vejo em grupos de artistas e de desenhistas. Todo mundo tentando fazer exatamente a mesma coisa, que é uns bonequinhos de videogame, é, os bonequinhos para. porque a pessoa quer ser contratada pro, pela indústria de games, aí ela fica fazendo os mesmos bonequinhos lá com a espadinha, com a magia, é, e, e esse bonequinho de RPG, ou então esse bonequinho de Lingo, League of Legends. E todo mundo tentando fazer exatamente a mesma coisa com zero alma, zero personalidade, zero originalidade. E aí depois essas mesmas pessoas falam que a arte com inteligência artificial é uma arte sem criatividade, é uma arte sem alma. E aí eu vou lá na comunidade de artistas que usam inteligência artificial e cada um totalmente original, totalmente diferente do outro. Ninguém está tentando fazer nada de, de joguinho, de videogame. Quer dizer, tem também, né? Tem os artistas. É, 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 artista, não, não, não preciso dizer que é artista, criadores de, de conteúdo com IA, ou geradores de conteúdo, seja lá o que for, que você quiser, queira chamar, que fazem é, é, bonequinho também de, de, de videogame, bonequinhos assim, genéricos, mas tem pessoas fazendo coisas completamente originais, que, porque pega o estilo derivado, às vezes, de outro artista, ou derivado de outra época, ou derivado só de um conjunto de Prompts ali que a pessoa desenvolveu, que a pessoa pensou, a pessoa simplesmente teve a ideia: oh, é possível fazer isso, dá para fazer isso. Ficou ali horas, dias, meses, selecionando as coisas, é, é, selecionando os prompts, usando os inputs certos, usando os parâmetros certos, e sai uma coisa completamente original que a pessoa selecionou e, e, e passou tanto tempo ali fazendo. E, ela, e não preocupada com a parte técnica, porque não preocupada, ah, eu tenho que fazer esse boneco do, do League of Legends, mas eu tenho que fazer é, o fanart, só que tem que ser melhor do que os outros, porque eu estou disputando para ver quem é o melhor desenhista. E a pessoa que está gerando conteúdo com IA ela não está nem aí para isso, ela tá cagando para você acha que ela é melhor ou pior, ela só quer botar em prática uma ideia que ela tem na cabeça dela que é única que é só da cabeça dela e não da cabeça de outra pessoa e aí sai arte completamente origina originais e a pessoa não tá nem aí tá cagando se você acha que ela é melhor ou pior ou, ou se ela tem é mais talentosa se ela tem um dom se ela nasceu com um dom que Deus deu para ela ela tá cagando para isso ela simplesmente tem algo na cabeça dela e quer co colocar aquilo ali como uma imagem. Quer tornar aquilo visível. Ou quer é, é, que outras imagens derivadas disso surjam que trazem alguma novidade para a própria pessoa que pensou a ideia. É, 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 né? Então acaba que sai uma coisa que não veio nem da IA e nem da pessoa, veio de um, de um conjunto de coisas que emergente. Então eu acho isso que. É, na minha experiência, as artes das pessoas que usam IA estão sendo muito mais originais do que da maioria dos desenhistas. Claro, tem desenhistas originais, tem desenhistas melhores que a IA atual, melhores que o Mid Journey. Eu não estou falando que a IA superou o ser humano ainda, mas acho que vai. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tentei fazer um vídeo mais curto aí pro TikTok, pro YouTube. Vamos ver se vai dar certo. Se tiverem mais detalhes, comentários, debates... Refutações, eu respondo depois com mais um desses vídeos. Muito obrigado e até a próxima.